Salve, salve, galera, beleza? Rogério Silva na área, pode crer. Mais um dia aqui no meu canal e vamos que vamos, acelerando. Aquele jeito, aquele pique, não podemos parar não. Estamos aí nos corredores, meu querido. Tá vendo? Grande entrega aqui e vamos que vamos. Bora. Vai, fio. Não, não, fio. Pra frente, fio. Pra frente, eu não quero ficar pra trás, não. Bora. Marcha. Acho que agora eu tenho marcha. E vamos. Acelera. Ai, puta, esse cara aí, meu. Pelo amor de Deus, velho. Ela tá lá na frente, filho. Reduz. Chegar perto do radar, reduz, filho. Tá ligado? Ou não? Não tá ligado. Vai. Tô ligado. Bora. Marcha, marcha, corredor, tá, factory. Bora. Será que vai? Acho que vai, filho. Da hora, a motinha da hora pra ir no corredores. É. Bora. Bora, marcha, marcha. É, TCX. Bora. Um toque, hein, velho. Isso é louco. Toca pra caramba. Tá todo mundo enrolado no cabo. Quer chegar cedo em casa? Aqui, ó. Encontrar o homem pelado? Encontrar o homem pelado? Bora, por aqui, marcha. Bora. Tô na CPC aqui, rapaziada. Por aqui. É, tem um radar aqui, filho. Radar pega. Tem jeito. Pega certinho o radar, filho. Bora. Marcha, filho. Ninguém entende nada. Acceleradorzinho, volta, meu querido. Vou dar um videozão pra vocês. Vocês que estão aí ligadão. Vai, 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 vai. Bora, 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 filho. Bora, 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 marcha. Marcha, filho. Isso aí. Os homens olhando ali. Não atravessa não, filho. Pode ficar tranquilo. Deixa eu ficar tranquilo que eu não vou pegar, não vou passar sinal. Vai passar não. Você pensou que eu ia passar. Tá olhando.
Vai, farol. Tô pressa, pô. Tô com pressa, filho. Tô com pressa. Vou passar por aqui, vou passar por aqui. Vou passar por aqui. Por aqui, vai. Não quero. Bora. Caraca, viu? Bora, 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 marcha, marcha. Vamos. Acho que eu vou também, velho. Tomar banho. Sinto muito, mas eu vou embora. Acelerar. Aqui é embaçado, fio. Os corredores aqui. Vamos que bora. Marcha. Acompanha aí com a gente. Vai, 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 vai. Os homens. Vai. Vem comigo, filho. Fui. Fui. Ah, merda. Ah, fui. O exame tá santo. Ah, vou passar. Quero passar, meu querido. Tô com pressa. Não faça isso em casa, meus queridos. Não faça. Isso aqui é só para os maiores. Ou os menores, né? Menores. Tem menor aí que faz isso de boa. Corredor. Ah, filho, vambora. Marcha. Marcha, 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 marcha. Bora, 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 bora. Fiquei aquela hora aqui, mas tô de volta. Tô de volta, fio. Liga não. Liga não, fio. Vamos que vamos. Uau, uau. Ó, BM ali, da hora. Da hora. Acelera. Roda, roda aqui, fio. Devagar. Devagar. Bora, simbora. Marcha, filho! Entrega noturna, entrega noturna! Vem comigo, vai que vai! Marcha, filho, marcha! Salve, salve, galera, beleza? Rogério Silva, na área, pode crer, mais um dia aqui no meu canal e vamos que vamos, acelerando, daquele jeito, daquele pique, não podemos parar não. Estamos aí nos corredores, meu querido. Fazendo entrega aqui e vamos que vamos. Bora. Vai, fio. Não, não, fio. Pra frente, fio. Pra frente, eu não quero ficar pra trás, não. Bora, marcha. Acho que agora eu tenho marcha. E vamos. Acelera. Ai, putz, esse cara aí, meu. Pelo amor de Deus, velho.
tranca lá na frente, viu? Reduz. Chegar perto do radar, reduz, fio. Tá ligado? Ou não? Não tá ligado. Aí. Tô ligado. Bora. Marcha, marcha. Corredor, tá Factory. Bora. Será que vai? Acho que vai, filho. Da hora, motinha da hora pra ir no corredores. É. Bora. Bora, marcha, marcha. É, TCX. Bora. Um toque, hein, velho. Isso é louco. Toca pra caramba. Tá todo mundo enrolado no cabo. Quer chegar cedo em casa? Aqui, ó. Encontrar o homem pelado? Encontrar o homem pelado? Bora, por aqui, marcha. Bora. Tô na com PC aqui, rapaziada. Por aqui. É, tem um radar aqui, filho. Radar pega. Tem jeito. Pega certinho o radar, filho. Bora. Marcha, filho. Ninguém entende nada. Acceleradorzinho, volta, meu querido. Vou dar um videozão pra vocês. Vocês que estão aí ligadão. Vai, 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 vai. Bora, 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 filho. Bora, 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 marcha. Marcha, filho. Isso aí. Os homens olhando ali. Não atravessa não, filho. Pode ficar tranquilo. Deixa eu ficar tranquilo que eu não vou pegar, vou passar sinal. Vai passar não. Você pensou que ia passar. Tá olhando. Ai, farol, tô pressa, pô. Tô com pressa, filho. Tô com pressa. Vou passar por aqui, vou passar por aqui. Vou passar por aqui. Por aqui, vai. Não quero. Bora. Caraca, viu? Bora, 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 marcha, marcha.
também, velho. Tomar banho. Sinto muito, mas eu vou embora. Acelerar. Aqui é embaçado, filho. Os corredores aqui. Vamos embora. Marcha. Acompanha aí com a gente. Vai, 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 vai. Os olhos. Vai. Vem comigo, filho. Fui. Fui. Merda! Ah, fui! O exame tá santo! Ah, vou passar! Quero passar, meu querido! Tô com pressa! Não faça isso em casa, meus queridos! Não faça! Aqui é só para os maiores. Ou os menores, né? Menores. E menor aí que faz isso de boa. Corredor. Ah, filho, vambora. Marcha. Marcha, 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 marcha. Bora, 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 bora. Fiquei aquela hora aqui, mas tô de volta. Tô de volta, filho. Liga não. Liga não, filho. Vamos que vamos. Uau, uau. Ó, BM ali, da hora. Da hora. Acelera. Roda, roda aqui, filho. Devagar. Devagar. Bora, simbora! Marcha, filho! Entrega noturna, entrega noturna! Vem comigo, vai que vai! Marcha, filho, marcha!